Tens o CPU a 100 graus, não é? E foi por isso que clicaste no vídeo, não? Então não te preocupes, eu tenho a solução. E boas, malta, aqui o vosso amigo Fexer tem aqui as soluções ao problema da Intel, da LGA 1700. Vamos começar pela solução do contact frame e a solução final, que é um bocadinho mais fácil, só temos que mexer na BIOS, mas não resolve tudo também. As duas soluções é o que eu recomendo, combinar as duas para atingir melhores temperaturas e assim deixar o nosso CPU bem tranquilo, muito mais fresco, vai aumentar a longevidade dele e não vamos perder mais tempo com conversas. Por isso, bora lá ao ataque, vamos lá fazer isso e desfrutei do vídeo, malta. Ah, e também não é só ver, é subscrever e partilhar. E dar like. Um grande abraço a todos e obrigado, pessoal.
Hold up. Wait a minute. Yeah!